Cristo. E a terceira, Açores. As gravações da segunda temporada da série Rabo de Peixe arrancam em abril, nos Açores, e Afonso Pimentel vai voltar a dar vida a Ian, o namorado de Bruna, papel de Kelly Bailey. As filmagens estão previstas decorrerem durante 2 meses e era incompatível com o trabalho do ator na novela Senhora do Mar, onde dá vida a Manuel, um dos protagonistas. Como tal, a solução encontrada foi a personagem desaparecer, mas estará em ecrã ainda durante alguns meses. Alex, Pedro ou Si descobre onde está Joana, Sofia Ribeiro, e parte para a Ilha Terceira com Paula, Vera Kolodzig, dizendo à amante que vai trabalhar para o grupo Betancourt. Nesta fase da trama, o bebê de Joana já nasceu e está em casa com Anabela, Francisca Salgado. Alex entra cauteloso, tem uma expressão lunática. Aproxima-se do bebê, mas é surpreendido por Anabela, ela chama por Manel e ele bate ela gá violentamente. Manel chega, percebe quem é Alex, ele tenta fugir, mas o vaqueiro vai atrás. O vilão corre em pânico até ao carro, com o rival atrás dele. Joana ouve barulho de carros e fica alarmada. Inicia-se uma perseguição até que Alex para o carro numa escarpa. Os dois lutam. O vilão pega numa pedra e dá-lhe com ela na cabeça violentamente. O vaqueiro cai inanimado. Thank you.